Vai, Thaís. Pode ir.
Acho que ele vai ficar esperando a gente lá na polícia. Eu não tenho jeito de fugir agora. Vamos lá, ué? Vamos, ter canivete. Tem alguma coisa? Não. Hey Tommy, we can kill Jason. Pega o facão aqui, ó. Take the knife. Oh shit, is that a dead body? Tô com machado, dá pra matar. Vou tirar a máscara antes. Ah, é verdade. Take that, you bastard! Aí, perdeu. Aê. Aí arregou. Olha ele ali, ó. O vazão fica esperando. Ah, vai esperar.
Sincronizado. Agora que eu vi que ele encheu de trap aqui. A hora que ele chegar eu atiro nele. Não vai muito na frente não, viu? Vem, corre, corre. Tommy, vem. Jason, Mother is talking to you. Put the weapon down and come to Mommy.